papai vai te transformar num homem. Oh. Ensinando você a dirigir. Papa! O que, que ele tá fazendo? Checa o retrovisor lateral, o retrovisor de dentro e vê se não tem um assassino do banco de trás. Tá, eu saio. Duncanville, pré-estreia exclusiva. Segunda, 10 da noite, no Fox Channel.